Olá, sejam todos bem-vindos ao nosso canal e a mais um vídeo. Te peço aquele joinha. E você que chegou agora por aqui, te convido a inscrever-se, ativar o sino das notificações para não perder nenhum vídeo, que é postado diariamente às 12 horas e às 18. Deixe o seu pedido de vídeo nos comentários. Atenderei a todos. Compartilhe se você puder. Reprodutor da raça Jersey, Alta Wishbone, nasceu no dia 11 de junho de 2016, Registro Nacional 33.047, Pai Lionel T.E., Registro Nacional 32.673, Mãe Plus Wishbone, Registro à frente, vaca de boa estrutura e ótimo sistema mamário. Alta Wishbone está com habilidade prevista de transmissão leiteira PTA de 1.587 libras, com 92% de confiança, com base em 40 filhas avaliadas em 11 fazendas, de acordo com a Associação Americana em 2022-23. É genotipado A2A2 para beta-caseína, que é o código da proteína do leite que indica uma redução a alergias com melhor tempo de digestão no organismo. Tem mérito positivo para gordura, proteína e queijo, e é top para a fertilidade. Abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.